Galera palmeirense de outros clubes aí que está torcendo aí contra o Flamengo na final, no segundo jogo da final da Copa do Brasil aí, que será neste próximo domingo, eu vou torcer para o Atlético Mineiro. Perderam o primeiro jogo aí de 3-1, uma vergonha, o Atlético Mineiro não jogou nada. Mas se liga nessa notícia, na Rádio Itatiaia, o astrólogo e sensitivo Rodrigo Tudor afirma que astros aponta um cenário favorável ao Atlético Mineiro e conturbado para o Flamengo na final da Copa do Brasil. Para o Atlético, deu a carta da estrela. É uma carta bastante positiva no tarô, mas o Galo tem que manter a calma nos primeiros 20 minutos. Vai ser muito acirrado. Não será de jeito nenhum jogo fácil, mas está positivo para o Atlético Mineiro. Chama a atenção aqui a presença do Everson, que eu vi que vai ajudar muito o Atlético a ter essa vitória. Para o Flamengo, deu a carta do louco, que mostra aí desestruturação, expulsões, perturbação. Deu a carta da morte, é um fechamento de ciclo. Não é uma carta boa, e deu a carta da justiça, mas eles vão jogar bem também. Bem também. Obviamente, está melhor para o Galo. Eu aposto muito em um 2-0 para o Galo, e esse jogo indo para os pênaltis. Agora, a torcida do Atlético tem que entrar junto, orando, pedindo e vibrando, porque o Galo tem tudo para ganhar. Essas são as minhas previsões aí do astrólogo aí, Rodrigo Tudor, meus amigos palmeirenses e de todas as equipes. Será que o Galo aí poderia virar esse jogo? Seria espetacular, porque todo flamenguista já está cantando vitória antes do tempo, falando que já é campeão da Copa do Brasil, já está zoando todo mundo, rapaz, se acontecer essa virada. E o Atlético Mineiro for campeão, meu pai do céu, eu vou zoar muito esses caras, meus amigos palmeirenses, e a galera que não gosta do Flamengo. Coloque sua opinião aqui nos comentários. Se inscreva no canal, tamo junto e é nóis!